Um pianinho. Ai, vou filmar esta cena. Já está a filmar? Ai. Agora. O título do trabalho é In à Vida. Ainda há vida. Foste. Deixa-me tocar um bocadinho. Ah, toca. Mas já toquei em piano, né, daqueles grandes, é pá, manual, ou bumbo, ou não sei o que é, aquela, ou elétrico, já não, mas não era nada disso, estás a ver? Não era elétrico, mas era uma cena que já não conheço. Queres improvisar os dois? Improvisei. Está velocidade orbital. Está-se bem, puta, valeu.